bem com vocês? Tudo tranquilo aí? Por aqui, na paz, relaxando um pouco, descansando. Enfim, férias. É maravilha! Férias e boas! As aulas já começam lá por volta do dia 15 de fevereiro. E só no sossego. Só o povo relaxando e dormindo e só. Galera, mas assunto de hoje não é isso não. Não é férias, não. É a galerinha que já fez, a FUVEST. É, baby. E por incrível que pareça, a galera que é sortuda, não só sortuda, o povo que ralou muito para chegar na segunda fase e já fez a prova, galera. É, e tá lá como agora? Só assim, ó, de boa, tranquilão, só pensando na morte da Bezerra. Ai, ai, que eu faço hoje, né? Tem nada pra fazer? Só aguardar o resultado, e pior é que eu acho que eu passei. Pelo menos se eu tivesse pensando, ai, será que eu passei, eu não passei? Tava, sabe, tava preocupado porque foi mal na prova. Se tivesse pelo menos assim, pelo menos tinha que estudar, né? Pegar já os livros e começar a ralar pra FUVEST 2021. Mas não, eu acho que eu passei, então acho que eu não vou fazer mais nada. Vou ficar de buenas. Galera, esse vídeo é pra galera que já fez a prova. É! E já tá lá só no sossego. Só de boa, ó. Só pensando na praia que vai. Do período. Até chegar o resultado, galera. É! E a maioria que fez FUVEST também fez. A Unicamp, é. A segunda fase da Unicamp já é logo um fim de semana seguido. Depois da FUVEST, da segunda fase da FUVEST. É, então a galera já tá... só relaxando, só de boa. E quem nem passou para a segunda fase, galera? O que, que vai fazer? O que pode fazer? Tá com a mente limpa, sabe? Não sabe o que fazer, não tem o que fazer. Galera, já começa a ralar. É, não espera começar o cursinho, não. Pô, se você já estudou pra caramba, fez revisões, e não dependia de um cursinho, por que você vai ficar esperando? Começar o cursinho, ou pessoas que não vão fazer o cursinho, vão estudar por conta. Estão esperando todos os estudantes voltarem, as faculdades voltarem no início de fevereiro, e as aulas também, das escolas. Não, galera, seja mais esperto, vai lá e já começa a ralar. É, porque o que diferencia depois, quando chegar a prova de novo, é aquele que ralou, ralou muito mais, sim. Tem nada disso de ser o mais inteligente ou manjar muito, não. É aquela galera que ralou. Então, para vocês que fizeram a prova e estão de boa, vai aqui meus parabéns. É, parabéns, galera. Espero que vocês tenham um resultado bom. É, chega na lista lá e encontre seu nominho. É, e daí, aprovado. É, daí é só começar a faculdade. Não é só começar, né, galera? Por quê? Depois desse monte de vídeos aqui, falando da vida de universitário, você vai perceber que não é só isso. Você vai ter que ralar muito. Senão, você não se forma. E morre no meio da praia. É, no meio do caminho. Você não vai querer fazer isso, né, galera? Então, já se prepara seu psicológico. Se você acha que seu nome vai estar lá, então já prepara. Começa a procurar sua república. Por quê? Você tem que morar em algum lugar. Se você vem de outra cidade, já começa a ralar. Veja uns vídeos aqui nesse canal, tem um monte de vídeos sobre repúblicas. Como morar, qual tipo de república. Se tem gente que é desonesta, pessoa que engana quem está procurando, ou quem está oferecendo engana quem está procurando, e por aí vai. Se você curtiu esse vídeo, galera, deixa seu gostei, é importante. E deixa seu comentário também. Patrick, pode falar sobre isso? Patrick, pode falar sobre aquilo? E não é assinando o canal ainda? Pô, custa nada, galera. Dá uma forcinha aí. Quando tiver novos vídeos, o YouTube vai lá e te avisa. E me siga nas redes sociais. Tem Instagram, Twitter e Face. Tá lá no sobre o canal todos os links. Beleza, galera? Obrigadão aí. Até mais.